gente! Tudo bem? Hoje eu vim mostrar uma belezura que eu fiz agorinha mesmo, né? Gente, hoje eu fiz aqui uma slime, gente, essa é a primeira slime que deu muito certo. Essa é a primeira slime que deu certo, gente. E eu estou muito feliz por isso, porque eu adoro mexer em slime. Bom, gente, essa foi a primeira slime que ficou com uma consistência boa, né? E, gente, quem me ajudou, um beijo pra minha tia que me ajudou a fazer essa slime, gente. Foi mais a minha tia que fez essa slime do que eu. E tá muito boa, eu acho, né, pra mim. Aqui embaixo, gente. Bom, gente, e hoje eu vim meio que mostrar como que eu fiz a minha slime, qual é a cor dela, né? Eu vou explicar vários tipos de coisa. Bom, gente, ficou um pouquinho mole, mas eu já mexi, já voltou o jeito que tinha que ser, né, ó. Tinha ficado um pouquinho mole, mas aí já endureceu de novo. Então, pera lá, entendeu? Bom, gente, esse corante aqui é um corante roxo. Eu pus pouco, gente, porque se apanhasse muito ia ficar muito coisada. Bom, gente, a receita dessa slime é cola, né, que é o principal, água boricada, bicarbonato de sódio e corante. Foi com isso que eu fiz a minha slime, gente. Bom, gente, a minha demorou uns 10 minutos pra ser feita, essa minha slime. Porque a minha tia sabe mexer muito bem com minha slime. E se vocês querem que eu traga minha tia aqui no canal, comenta aqui embaixo. Hashtag Tiagão, tá? Comenta aí. Cadê a Clarinha? Achou. Gente, eu não sei meio que muito mexer na slime, tá bom? Então, não ligo. Gente, tô muito feliz, gente. Muito feliz, porque eu amo slime. Meu sonho é ter uma slime que tinha dado certo. E aqui está. Bom, gente, ó. Não estou mentindo. Tá? Eu peguei até que acessei. Ó, cola pel pra mim é a melhor cola pra slime. Água boricada. E aqui, gente, corante. Foi isso que eu usei. É com bicarbonato de sódio que tá lá na cozinha. Eu só queria mostrar mesmo a minha slime pra vocês, gente, porque tô muito feliz por ter vocês e por ter essa slime. Aqui a minha primeira slime muito boa. Muito boa. Gente, eu amei. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram dessa linda slime, gente. Gente, eu amei essa slime. E meio que ela tá um pouquinho clique, bem pouquinho, mas ela tá clique, que bom. Eu sempre quis uma slime clique. Quase nenhuma slime minha dá clique. E, gente, é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixado a sua slime mais like, slime girl like e slime boy like, tá bom? Pra mim ensinar aqui, gente, vocês a fazerem essa slime, tá bom? Se vocês quiserem fazer, podem fazer, mas, gente, se vocês quiserem uma slime que não fique um pouquinho dura, que nem a minha ficou, um pouquinho dura, mas tá bom, né? Gente, vocês têm que ter muita paciência, gente. Gente, a minha tia, ela apanhou pouco
pouca água barricada e deu muito certo, gente. E eu amei, tia. Muito obrigada por ter me ajudado a fazer essa slime. Gente, foi mais ela do que eu, né? Eu só mexi mesmo e ponhei corante. Tudo de corante que eu queria. Eu mexi só um pouquinho, né? Ela nem deixou eu apanhar o tanto. Bom, gente, ela só perguntou o tanto de cola que eu queria, né? Tamanho da slime. E eu amei. Então esse foi o vídeo